er nif de inn. Er nif de inn. Me vê como uma presa agora? Bayek. Me dê a esfera. Não quero matar você. Minha mãe me disse que esse é o nosso papel. Restaurar Ma'at e levar Amon de volta ao trono. Foi pra isso que nasci. Por isso me escondi enquanto cortavam a garganta dela. Assim eu teria forças para servir Amon. Ah, isso não é força. É selvageria! Irnif de in. Deve acabar, Isidora. Você traiu a... nosso povo, seu dever. Não irei trair o meu.
Seu pai, Akhenaton, passou a esfera adiante. Tutankhamon queria restaurar o equilíbrio e entregou-a aos sacerdotes de Amon. Mas Isidora distorceu o ritual em nome da vingança. Ela traiu os próprios deuses.